ele veio um quadro de claudicação do membro pélvico esquerdo e a gente fez aqui o teste, o exame físico geral, tá tudo bem, e em específico deu uma alteração no joelhinho, ele tá com ruptura do ligamento cruzado cranial. Então a gente tá aqui conversando sobre o tratamento. Esse não, só o pulo gigante.